Fala galera, vim aqui hoje mostrar para vocês um pouco da linha XS Wireless da Sennheiser. É este microfonezinho aqui que está me gravando agora, né? Eu vou colocar ele, lógico, com uma lapela. Acompanhe aí com a gente essa série de vídeos. Vão ser 4 vídeos dedicados a cada um dos produtos da linha. Então vem com a gente. E aqui o Lavalier 7. Vamos abrir para ver o que tem nele. Então aqui você tem o receptor em XLR e o transmissor em P2. E também a lapela Sennheiser. E uma das coisas que mais foram perguntadas aqui pra gente é a questão do wireless. Tá, eles são via wireless, mas e o Wi-Fi? Ele não vai atrapalhar? Se você tiver um ambiente que tem Wi-Fi, ele vai atrapalhar a conexão entre o transmissor e o receptor? E eu vou te dizer com segurança que ele não vai atrapalhar. O Wi-Fi não vai causar nenhum problema de transmissão. Aqui mesmo no estúdio, a gente tem 2 pontos de Wi-Fi funcionando aqui agora, fora os que estão próximos, né? Mas aqui dentro tem 2 pontos de Wi-Fi e o som, como você pode ver, está pegando normal. Por que isso? Por que essa mudança para o wireless? Muitos microfones ainda hoje são utilizados via rádio. Por que a Sennheiser está apostando no wireless? É muito simples. Quem já trabalha com via rádio sabe o quanto é difícil achar uma frequência. Tem até uma brincadeira aqui na Paulista, aqui em São Paulo, que na Paulista você não consegue achar frequência. Você pode ir com o microfone que for via rádio que você não vai conseguir. Por quê? Tem interferência de sinal digital de televisão, 3G, 4G, é muitas informações e você não consegue achar a frequência para você conseguir operar o seu microfone sem interferência. E com o wireless você não tem esse problema, ele não vai te deixar na mão. Aqui você não precisa escolher a frequência, você simplesmente liga e ele já está operando dentro do seu limite de 75 metros. O que vale lembrar é sempre que essa medida, né, ela é feita em campo aberto. Então, quando você tem uma parede, um prédio, alguma coisa barrando, esse 75 metros diminui. Só que essa linha também ela é pensada para uma curta distância, né? Então, você está perto da sua câmera e gravando. Ela não é para distâncias enormes, né? Para isso existem outros modelos. Mas dentro dessa metragem, esse microfone com certeza vai te surpreender e vai ser ótimo no seu setup. Primeiro, pela portabilidade dele, você consegue carregar no bolso uma unidade completa. Ele tem autonomia de 5 horas de duração. Então, você não terá o problema nem de frequência e nem de bateria acabando toda hora, como é o caso das pilhas. E agora, para quem se destina esse kit? Bom, esse kit é pensado para quem vai estar trabalhando com um gravador externo ou com uma mesa de som. Isso porque o receptor, ele é em entrada XLR. Então, entrada geralmente de gravador ou mesa de som. Para quem grava na câmera, esse não é o modelo ideal. Você tem os outros modelos. E, óbvio, para quem vai estar utilizando a lapela na gravação, pois ele tem a entrada P2, né? E vem com a lapela da Sennheiser. O que é ótimo, né? Todo mundo já conhece a qualidade dos microfones da Sennheiser. Então, você vai ter aí, junto com o kit de wireless, que dá uma qualidade também muito boa, e o microfone da Sennheiser, um áudio excelente para os seus vídeos. Então, ele é pensado para quem não vai estar operando o áudio direto na câmera, e sim vai estar trabalhando com um gravador ou uma mesa de som. Mas eu já sei o que você vai me perguntar. Você vai dizer, mas a qualidade do microfone via rádio não é maior do que a qualidade do microfone via wireless? Bom, eu já vi até alguns profissionais dizendo isso, só que na verdade é o oposto.
a melhor qualidade está no wireless. Por quê? Os microfones via rádio, para eles fazerem, né, a transmissão, entre o meio da transmissão eles têm que comprimir o arquivo e depois, né, expandir o arquivo normal. Com o wireless não, ele é enviado integralmente, então você não tem nenhum tipo de compressão, ou seja, o som sai exatamente como ele é. Então isso vai dar um ganho de qualidade muito grande no seu vídeo. E a gente sabe que às vezes o áudio é deixado um pouco de lado. Então esse é um kit interessante por esse lado. Ele consegue agradar os dois tipos de profissional, os iniciantes e os que já estão um tempo no mercado. Porque ele tem a qualidade de quem já está no mercado, busca e precisa, e também ele tem a portabilidade de quem está começando também necessita. Como eu já falei, isso daqui você põe no bolso e ele te entrega uma qualidade profissional para suas produções. E além desse modelo que eu acabei de mostrar para vocês, a linha XS Wireless da Sennheiser ainda conta com mais três opções, que são eles: o Portable End 7, que vem com um receptor, um transmissor de microfone de mão, um transmissor de lapela e uma lapela Sennheiser. Temos o Portable Interview 7, que vem com um receptor e um transmissor para microfone de mão. Temos o Presentation Basic 7, que vem com um receptor para gravador externo e um transmissor para lapela. Me diz aí, o que que você achou dessa novidade da Sennheiser? Deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal do YouTube. É muito importante que você se inscreva. A gente está criando um conteúdo todo dia aí, tá saindo vídeo. Então se inscreva no canal para você não perder nenhum. E também acompanhe as nossas demais redes sociais. E, importantíssimo, acompanhe os outros vídeos da série para você ficar por dentro de toda a linha XS. Valeu, até o próximo vídeo. I won't stop.